Olá, você que está assistindo o canal Monarquia Livre. Nós vamos falar um pouquinho do que aconteceu no primeiro encontro monárquico do Vale do Paraíba, que foi no último dia 26 de janeiro e que contou com a presença de Sua Alteza Imperial, o Príncipe Dom Bertrand de Orleans e Bragança. Foi um evento muito bem feito, foi um evento bem organizado. Nós fizemos o máximo que nós podíamos dentro do que nós tínhamos em mãos. As pessoas saíram satisfeitas, Dom Bertrand ficou muito feliz. E tão feliz que ele abriu um pouco o seu coração. Ele falou de assuntos polêmicos ao qual poucas pessoas perguntaram a ele. Ele queria responder, mas as pessoas não perguntam. É incrível como as pessoas tem medo de perguntar a Dom Bertrand, de dialogar com Dom Bertrand. E nesse dia foi um momento muito especial que ele pôde soltar um pouquinho que ele tinha e gostaria de falar, né? Principalmente em relação à China. Quando ele acabou de falar em relação à China, ele disse que estava entalado na garganta e na alma dele e ele precisava falar. E aí as pessoas bateram palma, realmente foi um momento muito emocionante. Eu vou falar de algumas coisas atuais, que logicamente que ele respondeu algumas coisas antigas, mas eu quero trazer a conversa aqui com vocês sobre as coisas atuais, a respeito do governo de Jair Bolsonaro e também em relação à China. E logicamente uma pergunta que sempre fazem para ele: por que Dom Bertrand fala tanto de Deus? Então, são essas três questões que eu quero tratar com vocês, que tem muito a ver com o que está acontecendo no Brasil hoje, o que acontece com o governo que está entrando, né, e que está realmente agradando a Dom Bertrand. Ele não falou que ele votou no Bolsonaro, mas que ele realmente viu o Bolsonaro como um ponto fora da curva, ele viu. Porque todos os governos que estavam destruindo a família, a propriedade, o direito a portar armas, etc, etc, etc. Sempre prejudicando a população brasileira, saqueando, sempre corrompendo crianças, adultos, sempre destruindo a identidade nacional. Então, o governo de Jair Bolsonaro destoou um pouco disso e é isso que nós vamos falar a respeito. A primeira pergunta, para você entender todas as outras perguntas, é por que Dom Bertrand fala tanto em Deus? Foi uma pergunta muito fundamental, ao qual você acaba, depois que você fica sabendo da resposta, você entende absolutamente toda a ideia de concepção de Estado e de monarquia, não só a monarquia brasileira, como a monarquia no mundo, guardadas devidas proporções e características. Então perguntaram para Dom Bertrand por que ele só falava em Deus, falava muito em Deus nas suas palestras. Porque ele falou que os monarcas são representantes de Deus na Terra. Naturalmente, os monarcas rezam e depois governam, ou seja, exercem a sua função de chefe de Estado, ou seja, no governo propriamente dito, mas fiscaliza o governo, é o transmissor de valores, é o defensor da população, do povo, contra o governo, não deixa o Estado realmente destruir os direitos naturais das pessoas, que é educar seus filhos, direito à vida, direito à propriedade, direito à livre iniciativa, ou seja, coisas básicas em que o Estado não era o responsável, veio antes da formação do Estado, veio desde os primórdios da humanidade. Então, esses valores e essas condições
ou direitos, aliás, vem daquela do, de vem do vem de antes da formação propriamente dita de países em estados soberanos, assim dizer. Então, Dom Bertrand sempre está olhando esse lado, e todos os reis e imperadores, príncipes e princesas, rainhas e imperatrizes, elas têm esse foco justamente nesse lado mais transcendental das coisas, nesse lado maior do que simplesmente você olhar para o governo. Então, o que acontece? O Brasil é naturalmente um país católico. Começou o Brasil com a religião católica. Eu não estou aqui pregando que a religião católica é superior ou não a qualquer outra religião, tá certo? Eu quero falar aqui a respeito desse lado de Dom Bertrand, por ele ser um católico fervoroso, e ele seguir à risca o que está dentro da Bíblia, e seguir à risca os 10 mandamentos. Então, nesse sentido, é que nós podemos falar, né? Nós podemos falar a respeito de Dom Bertrand nesse ponto de vista. Então, desde a criação, desde o nascimento de Cristo, aliás, a Igreja Católica constituiu e escreveu a Bíblia. A partir da Bíblia, a Igreja Católica sofreu bastante modificações e mudanças e épocas boas e ruins. E a partir de certos momentos começaram a aparecer outras religiões. E elas se formaram, às vezes antagonicamente à Igreja, ou às vezes até mesmo sem querer complementavam a Igreja. Pessoas que não eram a favor de certos posicionamentos da Igreja naquela época acabaram fundando outras religiões. Segundo a Igreja Católica, ninguém é obrigado a ser católico. Então, Dom Bertrand e a família imperial jamais obrigou ninguém a seguir a religião católica. A religião católica era a religião oficial porque era a única religião que existia. Não tinha outra, né? Você não podia falar para um povo que era fervoroso em relação ao a crença católica que o Estado não podia ser católico. Então o Estado era católico porque as pessoas eram fervorosas e só existia a Igreja Católica. Então, à medida que foi começando a mudança religiosa no mundo, Dom Pedro II conseguiu, de uma certa forma, absorver todas essas novas religiões, trazer essas novas religiões para o Brasil. Então, o Brasil virou uma pátria de multi-religiões. E isso foi uma coisa boa para o brasileiro. E, logicamente, seguia exatamente as ideias da Igreja. Você só é católico se você quiser. Você segue a religião se você quiser. De uma certa forma, você não é obrigado a seguir nada, tá certo? Aliás, se vocês ouvirem algum barulho, é porque está tendo uma uma feira aqui do lado da minha casa. Então, estou desmontando, qualquer barulhinho é a feira. Então, prosseguindo aqui, pessoal, nós sempre fomos ligados à família imperial. Eu, particularmente, já tenho aí 26 anos de militância monárquica e sempre estive em eventos da monarquia e não monarquia, né? E, né, eventos da monarquia que não eram da monarquia, eram basicamente do Instituto Plínio Correia de Oliveira. Então, eu entendo os dois lados. Eu entendo a monarquia e entendo o ponto de vista de Dom Bertrand e da família imperial, pelo simples fato de
todo o conhecimento que eles têm, principalmente religioso, advém do Dr. Plínio Correia de Oliveira. Então, Dom Bertrand praticamente foi formado dentro da tradição família e propriedade, a TFP. E depois a TFP se dividiu e tem a TFP e o Instituto Plínio Correia de Oliveira, ao qual fica a parte tradicional da TFP, ao qual Dom Bertrand é um dos diretores, certo? A família imperial tem uma participação direta no Instituto Plínio Correia de Oliveira. E eles continuaram sendo religiosos, como sempre, mas nunca a família imperial impôs a religião para alguém. Jamais eles falam: você quer ser católico, você seja católico de coração e não por obrigação. E se você não quiser ser católico, você seja outra coisa, sem problema nenhum, né? Então a família imperial sempre deixou isso aberto, que faz parte das regras da própria Igreja Católica. Nenhum católico pode ser forçado a ser católico, ele tem que ser porque dentro do coração dele mora um católico. Então, de uma certa forma, para vocês entenderem isso, é o que acontece com o Bolsonaro, assim dizer. Bolsonaro, ele é uma pessoa religiosa, assim como Dom Bertrand. Dom Bertrand, ele reza e vai fazer os seus trabalhos. Bolsonaro reza e vai fazer os seus trabalhos. E ele falou que essa é a diferença entre os governos que se sucederam, os governos que passaram, e o governo atual, em que o presidente é temente a Deus, o presidente reza, o presidente trabalha. E isso para ele é sinal de que o Brasil está no caminho certo. O simples fato de Bolsonaro rezar, ser um homem religioso e começar a trabalhar, já mostra que ele realmente ama o sentido de família, o sentido de país, o sentido de continuidade das coisas. Então, mesmo sendo uma república, ainda é aceitável, porque enquanto não mudar o regime político, se você tiver uma república menos pior, melhor. Então, o Bolsonaro seria uma república menos pior, porque o regime republicano é péssimo, mas sempre tem que existir alguma coisa boa dentro de muitos líderes, alguém tem que se sobressair. Assim aconteceu na Espanha, que depois o governo que estava lá acabou devolvendo o trono à família espanhola. É o que pode acontecer nesse governo. Bolsonaro pode devolver o trono à família imperial porque ele é um servo de Deus. Então, ele vai, ele já entende e ele vai entender ainda mais que trazer a família imperial ao poder é constituir Deus no poder. Por que isso? Porque, como disse o Dom Bertrand, as famílias reinantes são enviadas por Deus para governar. As famílias reinantes cuidam do povo de Deus, entende? Então é isso que diferencia. Aí nós começamos a falar aí sobre a China. Aí você pode entender exatamente o ponto de vista da família imperial em relação à China. Perguntaram para Dom Bertrand se o Brasil deveria continuar fazendo negócios com a China. A primeira coisa, ele falou que a China depende do Brasil e não o Brasil depende da China. Portanto, ele diz que a China tem que se adequar ao Brasil e aqueles que vierem no Brasil têm que se adequar à cultura brasileira e não entrar aqui e impor a sua própria cultura. E é o que acontece com a China quando ela financia a ideologia de gênero e financia uma série de coisas que não tem nada a ver com o Brasil,
ideologias, etc., que estão totalmente fora do que o Brasil prega. Portanto, um grande problema da China é que ela não quer só negociar, ela quer modificar a nossa cultura e quer nos dominar. Aliás, a China comunista, ela busca a destruição da religião, a destruição exatamente das defesas do homem, que é a autodefesa em relação a armas e a autodefesa da imoralidade tendo uma religião. Então, o que acontece? Dom Bertrand, ele é contra a China, porque a China influencia as empresas chinesas. As empresas chinesas sendo dominadas por uma seita vermelha, tanto quanto é o PT e o PCdoB, que realmente trazem a desgraça para o país. Podemos incluir o PSOL. Então, a China é exatamente o PT. Exatamente o PT em décima potência. Exatamente o PSOL em décima potência. Exatamente o Partido Comunista. E como eles influenciam todo o governo da China, Dom Bertrand foi muito claro. Nós podemos substituir o negócio com a China através de negócios mais profundos com os Estados Unidos e com a Europa. Para ele, a China e o Brasil não devem comercializar, muito embora ele não disse que proíba a comercialização entre Brasil e China pelo particular, ou seja, eu querer comprar um produto na China, por exemplo, ou negócios privados, sem problema. Agora, o governo chinês se metendo e impondo regras, impondo regulamentos, impondo obrigações ao Brasil, impor seus mandos e desmandos, Dom Bertrand é totalmente contra. É por isso que nós não podemos negociar com os chineses. Eles que têm que negociar conosco e eles que têm que seguir as nossas regras, e não nós seguimos as regras deles. E nós sabemos que o governo chinês, ele escraviza pessoas. Tanto escraviza que as regras, até mesmo de trabalho lá, são regras em que a pessoa trabalha mais de 12 horas por dia, 7 dias por semana. Ou seja, a pessoa vive para trabalhar. Ela é explorada, não tem qualquer cuidado com saúde, nem nada disso. Simplesmente as pessoas são sacrificadas e, entre aspas, elas são escravizadas por regras do governo chinês. E se falarem ao contrário, pode analisar que a pessoa é ignorante, porque não existe só a escravização, uma escravização humana, ou seja, eu vou escravizar essa ou aquela raça. Não tem a escravidão como regras, e principalmente a Constituição comunista, ela impõe regras tão duras que você acaba vivendo em regime de escravidão. Se você não quer trabalhar, não quer, não trabalhe. Mas se você for trabalhar, você vai suar sangue. Você vai jogar sangue e o seu dinheiro será o mais miserável possível. É essa a ideia, Então, na visão de Dom Bertrand, a China é um mal terrível, E não podemos negociar com eles, que negociem com outros países. Então, o que aconteceu, só para ficar muito claro em relação à religião, Dom Bertrand é católico, mas a religião católica diz que você não é católico se você não quiser. Se você não quer ser católico, tudo bem. Portanto, ele sempre fala que o Dom Pedro II tornou o Brasil um país multireligião e multirraças, graças a essa ideia de que você é católico se você é de coração. Então, com certeza, uma flexibilidade muito grande. E a outra coisa, ele,
Ele cita, logicamente, que Bolsonaro segue aí as regras e as ideias da monarquia, e que com certeza é um governo que veio combater o comunismo no Brasil. Então, portanto, nada natural que a Casa Imperial tenha uma simpatia pelo novo governo e lutou para que o novo governo viesse ao poder, porque se não fosse isso, realmente o Brasil estaria nas mãos dos comunistas, né? E Bolsonaro, como uma pessoa religiosa, ele se iguala a esse pensamento de que você tem que rezar para pedir sabedoria a Deus para realmente atender às necessidades do povo, certo? Então, de uma certa forma, essas duas questões são importantes e foram tocadas. E a terceira questão, que eu quero falar apenas das questões contemporâneas, perguntaram sobre a presidente da Câmara e do Senado. Dom Bertrand foi taxativo, independente de você gostar desse ou daquele candidato. O presidente da Câmara e do Senado tem que garantir o direito natural. O que é o direito natural? E que são direitos que vêm antes da criação do Estado, ou seja, direito à vida, direito à propriedade, direito à família educar seus filhos, direito à vida, logicamente, não ao aborto, a garantir o casamento entre homem e mulher, enfim, o direito de poder viver, né? Então, esse direito natural vem antes da formação do Estado. O que vem da formação do Estado, as regras, ele cita que deve acabar com muitas regulamentações e regras que vêm tornando a vida das pessoas artificial, ou seja, não permitindo que as pessoas possam verdadeiramente viver de uma forma natural. Os impostos são altíssimos e impede as pessoas de terem filhos, impede as pessoas de terem uma vida digna. Então tem que ter um Estado mínimo, tem que ter baixos impostos e possibilitar que o brasileiro possa ter seus filhos com um ambiente seguro. Então, de uma certa forma, Dom Bertrand apoia o governo de Bolsonaro por causa disso. E uma outra questão é que as pessoas têm que ter direito à defesa, que também é um direito natural, né? Então a gente vai falando e vai lembrando os itens, alguns direitos que Dom Bertrand falou para as pessoas. Então o presidente da Câmara e do Senado tem que atender a esses direitos naturais. Atendendo, eles podem estar lá, porque eles não vão simplesmente fazer algo que é contra isso, que seria o comunismo. Então, você garantindo o direito à vida, à propriedade, o direito à religião, o direito à autodefesa, o direito de você criar seus filhos, a educar seus filhos, né? O direito à propriedade, o direito à vida, você está contra o comunismo. Você não é comunista. Comunista pega o contrário: escravização, destruição, morte, controle de natalidade, corrupção, destruição da religião, etc. Então, para Dom Bertrand, o caminho está correto, mas não vai durar muito, porque uma hora o governo de Jair Bolsonaro vai acabar, e Bolsonaro não estando no governo é outro homem, ou seja, não tem nada a ver com ele. Então vai se modificar muito o governo. E se não for um governo nos mesmos padrões, realmente não há uma continuidade, uma prosperidade. E é por isso que deve existir uma monarquia, onde o monarca garanta a continuidade e o direito, os direitos naturais, o direito à vida, etc. Então por isso que para Dom Bertrand, a restauração da monarquia é primordial para que o monarca seja o fiscal do povo, seja o defensor
dos valores da nação, seja o defensor da vida da população, seja o orientador, e isso daí que garante a prosperidade e o desenvolvimento para um país com pessoas mais nobres, pessoas que pensam mais nos outros do que ficar simplesmente pensando em si mesmo. Porque segundo Dom Bertrand, e logicamente a outros religiosos, quem não tem religião, que realmente é ateu, nunca vai entender muito esse lado de doação para o outro. Né? O ateísta, muitos ateístas acabam sendo pessoas egoístas, nem todos, lógico, tem exceção, mas a tendência é que não siga os 10 mandamentos, né? Porque já que não acredita em Deus, não vai acreditar nos 10 mandamentos, não é verdade? Então, de uma certa forma, é isso. Eu agradeço a vocês aí por mais essa audiência. Se gostou, compartilhe este vídeo e que possamos fazer um Brasil melhor. Se ainda não temos a monarquia, pelo menos nós temos um governo que poderá nos dar a possibilidade do retorno da monarquia, como aconteceu com a Espanha, né? O Franco na Espanha devolveu a família imperial, a família real espanhola, o trono, assim como Bolsonaro poderá devolver a família Orleans e Bragança o trono. É esperar para ver. Quem viver, verá. Um grande abraço e até o próximo vídeo.